Oi gente, tudo bom com vocês? Então, hoje a gente vai fazer um vídeo de slime. Coisas que a slime pode fazer. Ela pode fazer uma bolha. Ai, gente. Uma bolha. Ela pode fazer clique. Ela também pode fazer esse negócio aqui, ó. Aí tem um que é assim. Você faz uma bolha, aí você só pega essa parte transparente. Aí você aperta e faz um monte de bolhas. Olha aqui. E ela também pode esticar. E foi isso o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado e tchau!